E aí galera, firme, mais um vídeo aqui. Agora é 7h28 da manhã, tô falando com o Capitão Leg, esse lindo. Oh. Ele acabou de escamar um carinha de leve. Só um videozinho rápido lembrando aqui que hoje, domingo, dia. Oh, caramba, o que tinha hoje, mano? Deixa eu ver. Dia 13 do. Né? A gente vai fazer o vídeo número 100. Eu quero que vocês. Caramba. Eu estou contando com a presença de vocês no vídeo número 100 e tal. Vou fazer uma livezinha de leve, aí depois a gente grava e tal, é bonitinho, sabe? Esqueminha básico. Então esse vídeo aqui rapidinho é sobre um pedido de um inscrito que pediu para jogar de Eternal Reward, acho que foi com pistola comum e Cloak and Dagger. Eu sou Blue, né, mano? Só lembrando. Deixa eu matar aquele Heavy ali. Acho que ele vai matar o Heavy Gordo, né? Matou. Bom, eu tô sem disfarce, então vai ser mais complicado, porque o bobão aqui... Achei um spy ali. Puta que pariu. Morri. O cara escutou o meu declaque. Deixa eu falar com o Capitão Neg aqui. Então, anotava isso que é lá, vou colocar print depois. Beleza. Tomei no cu ali agora, hein, mano. Foi bonito. O cara escutou o declaque, eu me fudi da hora. Eu vou ir mais devagarzinho, com mais cuidado. Deixa eu me esconder. Esse scout perigoso. Tem um cara ali em cima. É spy. Uou. Acho que tem um engenheiro aqui. Tem. Vem. Vem cá. Boa. Deixa eu pegar um engenheiro. Olha ele, que bonitinho. Tá todo. Que coisa mais fofinha. Seria uma pena se eu desse um backstab nas costinhas dele. Faz uma coceirinha. Oh. Deixa eu coçar essas costinhas. Vou subir aqui rapidinho. Vou ficar aqui no cantinho. Acho que ele não vai me ver aqui no cantinho. Isso, neném. Isso. Isso. Isso, dá uma coçadinha nessas costinhas. Ok. Vamos devagarinho, quebrei esse TP. Com certeza, eu tenho quase certeza que ele vai entrar de pyro. Ó, que bonitinho, tem mais um engenheiro, ó que coisa fofa. Deixa eu ficar aqui de boa, aqui, esperar meu cloak aumentar. Cara, leva essa intel, pelo amor de Deus. Por favor. Faz esse favor pra mim. Tu vai quebrar mesmo? Olha, ele quebrou mesmo, mano. Ih, tem um pyro. Um pyro mesmo? Vou ver se ele monta ali o bagulho. O Otávio entrou de pyro. É isso mesmo? É isso mesmo? Se ele entrar fazendo spy check, pensa em um cara fudido. Ih, tá vindo mesmo, mano. Pera aí. Deixa eu ficar aqui nesse canto aqui. E... Opa! Deixa eu ficar pra cá. Ele vai ser aqui e ali. Não vira pra trás, não vira pra trás. Boa, menino. Não, tu me viu. Não. Você me viu. Não era pra você me ver. Ok, deixa o pyro passar. Esperar uma poeira baixar. Quem foi que eu matei mesmo? Tem tanto scout agora. Vamos com a pistola no duto porque não se sabe, né? Nunca se sabe. Tá complicado, hein? Tem ninguém? Complicado. Não, tem engenheiro ali. Vamos devagarinho. Tem um scout aqui. Vamos aqui no cantinho. Isso, neném. Passa. Isso. Vamos pra cá. Aqui é esqueminha, ó. Aqui, ó. Aqui é esqueminha.
Os carinha tretando ali. 8 de feta. Ih, chegou a amizade. Olha lá, olha lá. Oh, delícia. Você mesmo, rapaz. Tá quase nível 3. Isso, né? Oh, shit. Não vai. Caralho, me escutou. Espera um pouquinho agora que ele subiu pra nível 3. Mas que coisa, não? Ei. Tá todo mundo paranoico. Eu só tô estuprando os engenheiros. Coitados, bichinho. Lá vai ele de novo lá, vamos pegar ele. Isso, nenê, isso. Puta que pariu, vou morrer, eu acho. Vamos aqui pro cantinho. Vem procurando. Ô, amor. Fica assim não. Tu vai me achar um dia. Agora ele tá paranoico. Ele vai ficar aqui. Isso, vai fazer seu objetivo, vai. Isso. Vai lá fazer teu objetivo. Faz seu objetivo, faz. Ih, não, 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 não. Pera, pera. Calma, muita calma nessa hora. Calma. Não, pera aí, tio. Pera aí, pera aí. Isso, nenê. Ih, rapaz, esqueci os disfarces aqui. Do lag. Não me acha. Esse aqui do que me quer. Ih, ele vai me achar até os confins da terra. Os caras tá paranoico. Ah, exceções. Esse cara sabe que eu tô aqui, é. Olha esse cara, mano. Cara, é muito legal deixar a galera paranoica. O cara tá tirando flecha no nada. Bom, agora eu tô sem disfarce, mano. Aqui vai ser hardcore agora, né, mano? Fazer o quê? Tá paranoico? Como que eu vou matar esse cara? Oi, amigo. Te levei de novo. Sentry down. Sentry down. Ele me viu! Não me viu? Ok. A cara dele de decepção. Ele encostou em mim. Não me viu. A cara tipo de decepção dele. 8 backstabs. Tu vai fazer aí, amigo. Aí. Tu quer repetir o mesmo erro, meu amigo. Nesse não. Nesse não. Ih, gente gritando spy, mano. Ele vai estar de crítico. Tem que esperar um pouquinho. Senão eu vou estar fudido. Eita porra. Esse daí tá zica. Esse cara aí tá zica da balada. Oh, fuck me. Ele me viu. Não vira pra cá. Não atira aqui. Shh, shh. Fica aí. Fica aí. Amigo. Amigo. What the fuck? Que foi isso, mano? Onde você vai? Não. Quase que usei voice command. Onde que ele tá? Deixa eu ver onde que ele tá. Deixa eu sair daqui. Cadê ele? Ué? Ué? Cadê ele? Cadê? Ai, se travou. Ih, não, ele tá paranoico mais ainda. Eita, que coisa fofinha. Eita, nós. Oh, fuck me, ele voltou pra base. Cara, esse gênero é muito estranho, eu gostei dele. Ele é doidão. Ih, tá vindo um demo, ele vai encostar em mim. Não? Ok, obrigado. Tá fazendo sentry. Olha só, o cara tá ligeiro na nave. Vai vir pra cá? Vem, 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 vem.
Vamos ver de novo se ele vai aparecer. É a 11ª vez que eu quebro a sentry dele. Cara, isso é bullying não, engenheiro. Coitado. Me sinto mal. Ele tá me procurando lá embaixo. Será que ele vai me achar? O cara sumiu, ele desistiu de mim. Alguém sabe quanto custa Sandman Strander? Você espalha ou não? Meu total ali? Bom. Eu tenho server gringo, pelo que parece. Olha ali, olha ali. Isso, é nóis. Isso. Vai, nenê. Isso. Oi, amigo! Me fudi agora. Não, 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 não. Vamos devagarinho, vamos devagarinho. Isso. Quase tomei no cu. Quase. Quase. Tá me procurando, tá? Deixa ele louco, mano. Ele tá spy junto, tá nem vendo. Ele vai saber onde eu tô, ele vai vir aqui direto, se liga. Não. Vai saber onde esse engenheiro vai. Tô curioso. Vai. Carrega. Ele morreu. Bom, deixa eu pegar essa cura aqui muito louca. Ele deve estar por aqui. Oi, amigo. Firmeza? O cara desmonta. Ah! Oi, amigo. Oh, ganhamos. Perfeito. Ok, vou parar aqui. É só um aviso mesmo. Isso aí, galera. Valeu.